Fala aí pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje tem Flup versus Streamer no CS ranqueado. Será que teve farpas? Vai conferindo aí. Essa partida tá muito braba, vou colocar a visão dos dois aqui pra vocês, beleza? Então confere até o final. Tô fazendo conteúdo brabo aqui todos os dias, então já peço pra você se inscrever aqui, beleza? Vamos bater a nossa meta de 360k, tá faltando muito pouco, conto com vocês. Ó, oh, viado, caiu com o verificado. Caramba, cara, verificado, mané. Eu falei, mano. Caramba, quem que é esse cara? Conheço, não. Não conheço esse cara, não, mano. Alguém manda 2 F pra ele parar? Nossa, já é shot. Ah, lá, tem um cara. Será que é mulher? Será que é mulher? Será que é mulher? Tá aparecendo. Parece o Flup, não, doido, pelo amor de Deus. Quem que é Flup ou Kim? Nem conheço, mano. Se for, mano. Não, né, não, velho. Claro que é o Flup, doido. Ah, aquele cara lá da Loud? Tem cara atrás da casa, hein, filho. Tu tem que XLD. Não, né, mano? Tu não conheceu o clube, né? Oi? Não, não, não. Tu não se joga agora, mano. Ô! Você joga agora, mano. Acabou com cedo. Pois é, pesquisa lá no TikTok, lá no YouTube, lá, o Flup. Ah, ele é de TikTok? É, o cara. Ele faz dancinha? Ele faz dancinha? Ah, é, ué. Eu acho que é. Ah. Que capa nele? Levei o meu. Levei o meu, levei o seu, o cara tem que ganhar X1. Ah, O quê? Conheço o cara não, mano. Também não, velho. Talvez não, o nome dele é diferente. Espera aí, o cara com um puto aqui na partida. Espera aí, rapidinho. Caralho, eu sou da guilda dele, eu nem vi, mano. Caralho. Não, então nem não, então nem não. Oi. RT1, que é o celular, pô, irmão. Hoje é meu aniversário, você pode me... Tudo bem aí, amor? Me dá um emote da cadeira, meu sonho. Que isso, mano? Acho que você acha que eu sou rico, né, mano? Tá em live no YouTube, pô. Faz figurinha ali, velho. Só tu sozinho bagaça os quatro. Vai figurinha, Lívia! Vai figurinha, Lívia! Vai figurinha, Lívia! Meu Deus. Vai figurinha! Mano, capa de 550 ele não caiu, mano. Ah, outro mamei. Bora nele, Flup. Para de frear, mano. Para de frear. Eu tô de ufo, viado. Só de ufo, viado. Meu Deus, eu vou deitar ele aqui se pegar a arma dele, mano. Costa, mano. Eu levo, mano, eu nunca caí com o Flup, mano. E aí, rapaziada, suave, mano. Meu Deus, sai do drop! E aí, rapaziada, de boa? De boa, mano, de boa. Você é fã do Flup, mano? Eu tava falando aqui que eu era seu fã, mano, que eu te conheço desde sempre, mano. Sério, velho? Nossa, mano. Mano, papo reto, mano. Eu passei 3 horas lá no canal do Dex tentando pegar a essência do Flup, velho. Que isso? Número 3 falou que nem te conhece, ô Flup. Boa, boa número 3, boa. Mano, eu sou TikTok, né, velho? Eu me inspiro no Flup, velho. Você se inspira em mim, mano? Se inspira em mim, mano? Segue lá. Que fofinho, meu Deus! Que isso, mano? Tamo junto, hein, é nóis. Ah, tamo junto, caralho. Meu Deus, Jennifer. Tocou no pé. Vai, eu tenho que honrar aqui, eu vou fazer isso. Que cara mentiroso, mano. Nem se inspira no Flup, mano. Nossa, velho. Esse cara aqui é bom, mano. Eu quero ver ele fazer o clipe dele do TikTok. Eu quero ver. Meu Deus. Os caras estão dando a vida. Então, esse cara é bom, esse cara é bom. Ei, clipe isso aí, bota no TikTok lá. Ué. Para, viado. Ô, RT, para, filha da... Parei. Vamos lá, pai, você vai amassar agora. Ô, não liga. Ô, não liga pro CRT não, mano. Ele é um merda, mano. Ele é um merda, papo reto. Ô, pega a visão. Se eu morrer, eu vou fazer tipo uma reação pra você. Pode ser? Beleza. Aí você clipa. E aí, Felipe? Se liga, mano. Tá me ouvindo? Ele tá te ouvindo. Tô ouvindo. Como é que é pra tu me revelar, mano? Pra mim te revelar, não revelo não, meu mano. Não, é só entrar na guilda. Eu ainda não tenho a minha revela não, meu querido. Ah, meu Deus, mano. Como é que é? Você quer ser revelado o quê?
não quero ser revelado pelo Odin, não. Quero ser revelado pelo Flip. Ô, louco. Então, mas aí eu não revelo, meu querido. Eu não tenho revela ainda. Ah, mas aí só de ter um clipezinho sendo revelado aí pela na tua live aí, tá ligado, né? Pra mim já seria um sonho, né, filho? Ó, o único que conseguiu ser revelado aqui na minha live foi o Joker, mano. O único. Mas eu amasso, tá ligado? O problema é que... Tá, mas... Na emoção, tá ligado? Entra na guilda, entra na guilda aqui, que eu, tipo, às vezes eu jogo com a guilda, tá ligado? Meu Deus, eu chamo a guilda pra jogar uma guilda, mas é bem raro, mano. Quem sabe um dia aí, tá ligado? Ah, então, entra aí, mano, entra aí. 150! Ah, se trancou, mano. Ah, para, RT. De mentir, mano. Olha o cara corta aqui. Mano, tá 3-0. Pô, não pode perder, RT. Tá 3-0, fi. Dois no GNM aqui, RT. Dois. Recua. Coloquei RT. Me ajuda, viado. O cuidado tá um tiro. Deixa ele pular. 150 de preto, 150. Nossa, deitei o outro. 150. Ouviu, RT, ouviu. Ouviu, irmão. Ouviu, irmão. X1. Voltou, cara, tá atrás do container. Tá atrás do container. Para, hila. Desliga a call do jogo, mano. Não tem kit, mano. Tá bom, relaxa. Roda direita, roda full direita. Ah, não vai dar, vai ter que jogar por dentro, Não, faz isso meu não! Deus, mano. Mano, eu dei 150 e todo mundo. Você não sabe jogar pro meu cover, mano. Você não sabe jogar meu pro Deus, meu cover. Meu Deus, cara, você não vai. Meu Deus, mano. Por isso que o Lucy falou que não te queria na PEN. É, rapaziada, não deu muito certo para o Flup, não. Acabaram tomando um 4-0. Será que com esse 4-0 teve ali algumas farpas do outro time? Vai conferindo aí. E ainda pega um aleatório aí, ó. Jennifer! Concentra aí, Jennifer. É o Flup lá. Ah, o que tem? Podia ser qualquer outro boot lá, velho. Em cima aí tem. A casa vermelha. Tem dois embaixo aqui com o moleque. Muito dano num. Boa, Matheus. Não tava ninguém jogando junto. Tem capa na mulherzinha lá no final de 55. Pulou outro, Jennifer, pulou outro. Deixa eu tirar assim, ó. Ah, acho que não contou. Ai, focou no chão. Valeu. Grudou no pé, mano. Essa mulher não morre. Essa mulher não morre, não, é? Morreu. Ah, ele vai querer puxar... Ele caiu puxar com o Fruplin. Tá, e daí, mano? E daí? Podia ser o Papa, filho. E daí? Quem é Flup? Tô brincando, tropa. Brincadeira. Isso, cara. Só porque ela tem a voz doce. Brincadeira. Tô brincando. Não sei onde tá. Também não sei onde tem ninguém, meu. Passa aí, assim. Tem um aqui. Ai! Tem um na base. Ah, tu tá corrigindo na frente dele. Foi mal. Tá correndo na frente dele. Boa, Jennifer. A mulherzinha aqui, deita aí. Boa. Tem outro. Ai, Flup, eita, Mili. RT, o amigo dele. Caminhão. Ah, lá, só via. É pior que dá pra ganhar, tá ligado? Eu ganho sem dar, sai fora, Matheus, sai fora. Não mete ele essa, não. Ele vai puxar balbal. Não, não tem balbal, ele vai puxar Alp. Eu tô tremendo, cara. Eita. Aí, ali. Deixa eu salvar, vai querer salvar. Ah, tomei costa. Boa. Valeu. Mulherzinha lá na nossa base. Nossa base não, lá no meio, lá. Mentira.
Boa, tio, mano! Que isso? Eu tô tremente, eu tô tremente, eu nunca caí contra o Fluff, eu tô tremente. Brincadeira, tropa, calma. É a segunda vez que eu caio contra ele. Hã? Eu já caí contra ele uma vez. Não, primeira vez. Mas eu tava jogando com a Camila e a gente tava desaleatório, a gente acabou perdendo. Aí perde mesmo. Valeu. Ainda bem que o aleatório é bom, né, Viano? Não, se fosse John Wick aqui, nós já tava perdendo. É? Você, John Wick, aqui nós já tava 4x0 pros caras. Tô brincando, John Wick, te amo, velho. Tá comigo aqui, ó. Três tá comigo, três ou dois. Cuidado no céu, cuidado no céu. Pede aqui. Atento. Boa. Pinei. Lá perto do Matheus. Ele tá aqui, ele tá aqui, ó. Ele tá de alto. Não tá tô telando, alto. Não, só vi, tá? Aqui, tem capa num? É, ela tá de alta. Sabia. Tá de aí. MP40. Já era. Ai, um tiro ele! Ah, nas suas costas, ele Jennifer. Ele cagou, ele me deu capa, ele errou o Rude e me deu capa. Confio, aleatório. Ele errou o Rude e me deu capa, mano. Confio. Ele errou o Rude e me deu capa, velho. Cagou muito, velho. Calma, deixa o aleatório concentrar. Calma. Boa, aleatório! 4x0! Aí eu fui quem? MV Peito, né? Respeita o homem. O streamer estava jogando somente com um aleatório no seu time, e parece que os outros dois jogadores, né, são da sua line. Então, sendo assim, eles acabaram aí ganhando com uma certa facilidade. Foi uma partida bem legal. No finalzinho ali, né, o time do Flup quase leva, só que o RT acabou tomando foi dois capas do aleatório. Aí o Flup, rapaziada, não fez muita coisa hoje não, né, cara? Não teve ali aquele destaque absurdo. Porém, nem sempre é assim, né, que acontece. O cara não vai amassar em todas as partidas. Vou deixar o canal dos dois na descrição, belezinha? Dá uma passada lá, deixa o like no vídeo, compartilha pra geral. Hoje eu postei em um horário diferente, tá? Mas é isso que eu vou fazer alguns dias, rapaziada. Vão ter dias aí que eu vou postar ali 3 horas da tarde, 4 horas, nem sempre vai ser meio-dia, beleza? Então fique ligado, ative as notificações e é isso aí. Tamo junto, um abraço, valeu, falou!